Olá pessoal, tudo bem com vocês? E para você que é novo, por aqui não me conhece, eu sou a doutora Cíntia Amorim, eu sou dentista da Adornária Odontologia Estética. Pessoal, a Adornária, minha clínica, ela fica na Avenida Afonso Pena, 167, sala 15 em Santos. Eu não atendo em outras cidades. Sempre eu deixo aqui na descrição um link que leva direto para o meu WhatsApp, caso você queira conhecer mais de perto o meu trabalho. Pessoal, o tema dessa semana é a aplicação do Botox para o bruxismo. Tem muita gente que não sabe o que é bruxismo. Bruxismo é o ato de ranger e apertar os dentes. Muita gente pergunta assim, vale a pena aplicar o Botox pro bruxismo? Vai me ajudar no alívio da dor? Então segura aí se você tem esses questionamentos que eu vou contar tudo já para vocês. A toxina botulínica, ela é uma bactéria gram-positiva que ela é responsável por paralisar os músculos. Ela é muito usada na área estética para atenuar rugas dos músculos da mímica, da expressão. E no bruxismo, né, a gente precisa às vezes aliviar essa função do músculo masseter. É comum a pessoa que tem esse hábito de ranger, de apertar o dente de forma inconsciente à noite, ter uma hipertrofia desse músculo, né? Uma função aumentada desse músculo masseter. O masseter, ele tem como função principal fechar a mandíbula. Então, se a gente aliviar, a gente vai melhorar aí a dor, a crise que o paciente está sentindo. Às vezes, só o uso da placa, né? Às vezes a pessoa que tem bruxismo, ela precisa usar essa plaquinha como proteção para não ter desgastes nos dentes e muito menos fraturas. E às vezes só o uso da placa não é suficiente para esse paciente. O paciente às vezes quebra a placa com muita facilidade ou desgasta, fura essa placa, e o Botox pode te auxiliar nesse sentido. Mas muita gente vai me perguntar assim, puxa Cíntia, mas eu fiz, né? Eu vou ter que estar fazendo sempre, porque eu sempre tive bruxismo, né? Os trabalhos de pesquisa mostram que você aplicando frequentemente, esse músculo ele vai perdendo o tônus, né? Ele vai perdendo essa força. Então é muito benéfico sim a utilização da toxina botulínica ou Botox, que é o nome comercial, ajudar aí nesse trabalho. Ele é coadjuvante, ele não vai tirar o uso da placa, mas vai te ajudar bastante nesse controle. E como é que é feita a aplicação? A gente aplica 3 pontinhos de forma profundo, tá vendo aonde está o meu alfinete? Esse quadradinho vermelho é o músculo masseter, aqui representado pelo meu manequim, que tem os músculos desenhados, tá vendo? 3 pontinhos, 10 unidades é mais do que suficiente de cada lado, né? Então são 30 dos dois lados, serão 60 unidades só no músculo masseter. Mas, pessoal, esse músculo, ele trabalha de forma sinérgica com o temporal. Então, eu vou tentar mostrar para vocês. Quando a gente aperta aqui na têmpora, ó, meu músculo mexe, né? Porque eles trabalham de forma e a gente precisa fazer a compensação. Então, a gente precisa aplicar mais 2 pontinhos, ó, representado aqui pelo meu alfinetezinho, tá vendo? 5 unidadezinhos em cada aplicação. Aqui já é de forma superficial no músculo temporal, né? Então é comum, o paciente que tem bruxismo, ele tem muita enxaqueca, muita dor aqui, ó, na têmpora. Por quê? Porque ele trabalha de forma sinérgica com o músculo masseter. E conforme forem feitas as aplicações, você pode diminuir essas doses, porque o tônus muscular vai diminuir. É comum o paciente que tem bruxismo ter esse músculo aumentado, gordinho. Às vezes o paciente chega lá no consultório, parece que é um anjinho querubim, parece que ele tá gordinho, mas não é. É uma hipertrofia. Então o paciente também vai se beneficiar do afinamento do rosto quando aplica
a toxina no músculo masseter. Certo, pessoal? Ficou alguma dúvida sobre a toxina botulínica para a função e bruxismo? Se ficou qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários, eu terei o prazer de responder para todos vocês. Um beijo e até a próxima!